all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl. Hora de fino trato aqui no programa e vamos ver as novidades dessa semana. O que que temos hoje, meninas? Lá, separamos algumas coisinhas, esse vestido maravilhoso. Ai, eu amo esse vestido. Lindo, né? Vamos dar precinho hoje? Vamos dar preço. R$189,90. R$189,00, gente. Aqui, essa blusa maravilhosa que chegou essa semana. Essa blusa... Olha só, com jeans. Coisa mais linda. Lindo. Show, mesmo. Né? Eu ia dizer com o marinho, fica maravilhosa. R$139,90. E o jeans? E o jeans R$289,90. E ela parece um linho, essa blusa, viu? O tecido dela é igual um linho. Muito gostosa. Aí essa estampa eu amei, amei, amei. Linda, né? E tu viu como é gostoso o tecido, muito. Cara? Olha que lindo, tem caimento. Gente. Caimento. Essa aqui é pra usar com aquelas calças mais cintura alta, sim, né? E aqui um vestidinho super leve também pra jogar. Deixa eu ver o que, que é esse vestidinho. R$199,90 e R$129,90. Aqui... Eu gosto do fino trato porque a gente pode fazer rancho. Ah, isso aí. Aqui aquele jeans clássico branquinho da Guess. Que linda essa, essa estampa. Essa regatinha. Show linda. De bola, bem verão essa estampa, bem. Né? Bronzeada. E ela é soltinha, não é justa. Vamos ver aqui. R$99,90. Olha que linda, gente. E aqui também a mesma estampa, só que quem gosta, ó, pra usar com uma calça cintura alta, amarradinha, tá lindo, embaixo também. Show. E o amarradinho vai no lugar certo, não é, Marcela? Sim, não fica nada de bom. Essa é R$129,90. R$129,90. Aqui separamos uma pantalona clássica, preta, com essa blusinha. Ela tem uma leve transparência, mas pra usar ou com um top, ou com uma regatinha embaixo. Tá, e aqui lindo, também a gente tá olhando ela na luz, ela parece mais transparente, né? No corpo ela fica... R$159,90 a blusinha, gente. Adorei. E a pantalona R$199,90. Aqui eu separei um jeans maravilhoso da Guess, com esse cinto com clássico, esse cinto. Tudo de bom. E ó, olha só, com uma base, essa aqui é que igual a minha, linda. Não, olha como veste bem, a Marcela pegou esse velho, eu adorei. A gente tem essas duas cores daí, tá preço lindo. Dela, gente, senta. Ela é mais bonita no corpo ainda. E aqui daí eu só botei o jeans pra gente fazer a composição. E essa também, o tecidinho parece um linho, né? É. Super gostoso. Quem gosta daquele short, cintura bem alta. Tá. Ai, que amor essa grelha, né? Uma, é, um detalhezinho. E essa blusinha. Ai, olha que amor! De graça, gente. E ela tem manguinha, olha. Pra quem gosta de esconder o braço, isso aqui é uma beleza, olha que bom, né? Tá? Não, e esse tecido que é de leve. R$139,90 a blusinha e R$189,90 o shortinho. Adorei! Aqui eu separei uns vestidinhos bem verão. Nas estampas que a gente amou, é claro, não olha é? Olha só, que show. Que são lindos. Um mais lindo que o outro. Né? Bem fresquinho mesmo. Super usáveis. Ele tem ele é aberto nas costas, mas tu pode usar também. A gente tem os topzinhos de renda pra jogar com eles. Qual é a base de preço deles, gurias? Vamos fazer os precinhos, acho que são todos os mesmos. Deixa eu pegar. R$169,90. E R$179,90. Olha os topzinhos de renda. Assim, e tem outro modelinho, não é, Marcela? Mais cavadinho. Isso. É, tem vários modelos. O modelo atrás, acho que tem uns 4 modelos. Ele é bem estruturadinho e ele é e ótimo são super pra usar. Usáveis, nossa, né? Tu joga com tudo que é peça aberta, assim, que fica bem. Já conhece o fino trato? Não conhece? Pois é, então tem que vir conhecer, porque a loja tem roupas lindas, com preços muito bacanas, mas roupas assim, ó, de super bom gosto, de muita qualidade. Fica aqui na Dom Pedro II, quem desce a Plínio Brasil Milano. A primeira ruazinha com a mão contrária à outra Dom Pedro é a Dom Pedro II, é um pedaço da Dom Pedro II, quase em frente ao Visalité, número 1534. É só buzinar que as meninas abrem o portão, mas em breve, na 24 de outubro. Isso aí. Não é? Estamos isso em plena... Final do mês, final do mês. Final do mês. Acho que no próximo programa a gente já inaugura a data, certo? Então tá, semana que vem a gente volta direto aqui da Fino Trato.